Então, conversar agora com a Jaqueline Brasil, porque tem mais previsão de chuva. Amanhã pode chover forte no Rio de Janeiro, Espírito Santo e, sobretudo, em Minas Gerais. O aviso de temporal vale também para áreas do Nordeste, Centro-Oeste e do Norte. Capitais mais chuvosas amanhã: Belo Horizonte, Brasília, Rio de Janeiro e Rio Branco. Máximas de 20 a 29 graus. Em Vitória, em 20 dias, já choveu mais do que a média do mês inteiro e deve chover 30 milímetros nas próximas horas. Previsão de tempo firme em Mato Grosso do Sul, interior de São Paulo e quase toda a região sul.